Church familia. Eu não sei que jogo que eles jogam.
Oh, look. We're playing 40 minutes only. Anton. Yeah? Two games. No, just this one. But why were they late? Was a mistake on site, said 3 hours. But they think it was 4. Good.
Can you do the next game so I can have lunch? Hey, good.
Outra! Gol! Vai, Mel! Vai, Mel! Hoje é para o quarta-feira. Eu emiti as regras no... Mina, já chega, bora! Eles chegaram domingo para ler, começaram a partir agora. Agora é quarta-feira. Mas antigamente não, mas é muito I'll finish this game. This one. After this game. Tá, vamos conseguir agora. Cuidado.
Já passou? Bora, Mané! Vai estar, vai estar! Tá sozinho, homem, cara! Vem! Defesa, bora! Vai, Ben! Espera, bora lá! Lado esquerdo não tem ninguém, caralho! Nossa, vai, vai! Bruno! Vai, bora, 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 bora! Olha o meio, olha o meio! Fecha o meio! Não pode! Sai da bola! Vai! Bora! Sem falta, bola! Vai, miúdo! Nossa! Bora, miúdo! Não desiste! Anda, Mané! Vai, tá bem, tá bem! Vai, Bruno!
luvas que o Tavares vai te emprestar. Fazem a ajuda. Cheios de tuas. Aqui não é preciso desligar, mas não estou a deixar mais ao respeito. Ah!
que está a gol, caralho? Bora, Bel! Bora, miúdo! Beleza! Oh, tá bom! Bora, Bruno! Anda, Bruno! Ok, levar aos outros gajos, levar as bolas todas. Olha só, tchau. Nelson, Nelson! Oi! Oi, oi! Bora, bora, bora! Oi! Bora. Oi. Nuno! Atrás. Tira! Vem, Gonçalo! Bora, bora, bora! Bora, Mané! Anda, Mané! Anda, Mané! Boa! Segura! Calma! Vem, Bruno! Toca! Vem! Vem! Bora, Bel! Bel! Espera, isso mesmo! Troca a X! Oi, oi! Bora, bora! Vai! Bora lá, bora lá, bora lá! Calma, Tomás! Oh, vem! Bora, olha aqui, Mané! Anda, puto! Bora, bora, Nuno! Vitória! Tem que dar gol, caralho! Bora, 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 bora! Já jogaram o vosso jogo. Calma, está bem, Bel, está bem, Bel. Acabamos de abrir um buraco ali atrás. Acabamos de abrir um buraco ali atrás. Acabamos de abrir um buraco ali atrás. Vou ficar depois do jogo e a gente fala um gol. Se a gente cortar, já sabes a cabeça. Sim, caralho. Estás destinado.
Quem está a fazer lunch? Almoço? Não, não. Vem sozinho! Boa! Vai, Maria!